Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica. Esse é o nosso canal Plantão da Oficina. É o canal Plantão da Oficina. Galera, o Kia Picanto vai ficar para amanhã. Vou fazer o teste no cilindro mestre dele, parece que ele está com defeito. Aproveitei e coloquei o palio aqui no elevador. Esse sistema de freio, o cliente reclamou que está fazendo barulho na roda traseira aqui. Esse sistema de freio não parece ter tanto problema não. Quer dizer, não parece, mas tem aqui, ó. Essa coisa aqui tá dobrada. Pode ser que tenha defeito aqui, hein? Mas do outro lado... Ah, galera, do outro lado tá bem pior. Olha a situação disso aí. Olha a situação disso aqui. Muito complicado, hein? Vou limpar essa parte de cima aqui. Vamos ver se tem vazamento de fluido de freio aqui no cilindro. Se tiver vazando no cilindro, vou ter que trocar isso aqui, lavar isso aqui tudo. Isso que eu falo com vocês, galera, ó, quando chega nessa situação, não adianta trocar só o cilindro, não. Olha como é que tá tudo sujo aqui. Olha a situação disso. Nunca que vai adiantar só trocar o cilindro. Tem que fazer a limpeza e a lubrificação dos pontos de contato que ficam aqui na parte de trás, porque isso aqui já tá tudo contaminado. O rolamento aqui não parece ter problema. Aqui também não parece ter problema, mas vou abrir os dois cilindros aqui para ver como estão essas condições desses dois componentes aí. E vou tirar as rodas da frente também para poder olhar o flexível de freio e testar o fluido. Mais um carro com problema de sistema de freio aí, viu, galera? O sistema de freio é um sistema muito complicado, dá muito defeito se a pessoa não fizer revisão. Se fizer revisão, dá menos defeito. Se não fizer revisão, dá defeito, a pessoa não vê e só vê quando o negócio já está crítico. Bacana? Esse aqui é o problema do Palio e possivelmente também é o problema do Kia Picanto. Eles tentaram fazer uma revisão aí que não foi muito bem sucedida e acabou caindo na mão da gente aqui. Agora a gente tem que fazer teste do cilindro de freio, só que eu vou ter que comprar uns adaptadores para poder isolar o sistema aí, o sistema de ABS, para ver se tem problema ou no cilindro de freio ou no ABS. Bacana? Vamos limpar essa roda aí, limpar o tambor de freio traseiro ali, aquela parte do sistema de freio traseiro, para ver se tem vazamento no cilindro de freio. Galera, mais um dia se passou. Eu tô continuando esse vídeo aí no próximo dia. Tô dando aquela super revisão no sistema de freio aqui da Palio. Essa cara é uma Palio com motor Fire, ano 2006, 1.0. E o cliente, eu fiquei até surpreendido com ele. Esse cliente está com o sistema de arrefecimento do carro dele em dia, galera. Poucos carros vêm aqui para a oficina. Eu vou mostrar, né? É melhor falar só também, não tem graça. Poucas pessoas vêm para a oficina aqui com o sistema de arrefecimento pelo menos limpo. Não sei se o aditivo está na proporção correta, mas ele está limpo. Eu fiquei impressionado, porque é muito difícil de acontecer isso. Costuma vir, esse carro é 2006, costuma vir carro novo, com sistema de arrefecimento limpo. Mas carro 2006, por exemplo, olha isso aqui, galera. Bacana. Tá um pouco acima aqui do nível, não tem problema. Se ele tivesse aqui no topo, aí sim seria um problema, porque ele ia transbordar. Mas aqui, possivelmente, se ele tiver com algum vazamento e vai descer... galera, mas já vi coisa errada aqui, hein? Não sei se vai dar para vocês verem na câmera. Eu vou tentar virar ela de cabeça para baixo. Tá vendo um ponto vermelho na tela aí? Já tá vazando fluido de arrefecimento desse carro, lá na válvula termostática. Esse aqui é um ponto muito crítico nesse carro, tá? Como se diz, né? É difícil da coisa acontecer boa de tudo. Sistema de arrefecimento desse carro aqui, galera, o motor Fire, carro 1.4, top demais. Ele funciona da seguinte forma: você tem que colocar pressão para testar o sistema de arrefecimento, tem que colocar um bar de pressão. Essa tampa aqui ela abre com 1.4 bar, então se você quiser testar até um pouco acima de 1 bar, pode, não tem problema. Mas o ideal é com 1 bar, tá? Não pode ser muito mais do que isso aí, não. Testou, pode vazar na bomba d'água, pode vazar em selo do motor. Esse carro, se eu não me engano, tem um tubo que vai aqui atrás da bomba d'água também, que ele pode vazar. E no sensor de temperatura que está aqui atrás. A válvula termostática aqui de baixo também costuma vazar, mas sensor de temperatura, toda vez que você trocou correia dentada, trocou bomba d'água, se puder já só troca o sensor de temperatura. E se você tiver grana, troca também a válvula termostática, porque são pontos críticos nesse veículo que dá defeito, galera. Não adianta você falar assim, mas meu carro não dá defeito. Um dia ele dá. Se ele não der defeito por conta se você está usando aditivo, por conta do aditivo não vai dar um defeito, por exemplo, de enferrujar o sistema,
de deteriorar o sistema, o próprio anel de vedação ali, ele vai ressecar uma hora e vai vazar. Então o ideal é você trocar de tempos em tempos. E se você, por exemplo, trocar a correia dentada do seu carro a cada 4, 5 anos, não é nada demais você trocar um sensor de temperatura e uma válvula termostática, tá? Não fica caro, galera. Imagina aí, você pega, vamos colocar caro, um sensor de temperatura R$200. Divide isso aí para 5 anos, para você ter ideia quanto que você pagaria por esse componente. Quanto que vale a vida útil dele, né? Então é muito barato, muito pouco, compensa trocar demais. E esse cliente, eu achei esse defeito aqui que não estava planejado, eu não tinha visto antes, mas esse cliente veio aqui para mexer no sistema de freio, tá? Tem esse problema aqui também, nessa válvula aqui, essa solenoide da partida a frio do carro. Vou tentar comprar outra solenoide dessa aqui para poder instalar no carro dele. Mas ele falou comigo o seguinte: ô Darley, esse carro tá com alguns problemas, tá? Ele tá assim. Já olhei aí, fiz uma revisãozinha nele aqui rápida para você. Tem vários problemas. Quais os problemas que tem no carro, por exemplo, galera? Disco de freio estava muito desgastado. A pastilha de freio eles colocaram ela nova, mas eles tiraram a beirada, aquela bordinha ali da pastilha. Não é o ideal. Você vai perder uma área de frenagem do carro ali. Se tirar muito pouquinho não tem problema, mas tirar mais não é o ideal. E como a pastilha rodou no disco velho, o ideal é trocar disco e pastilha. Tinha problema no cilindro de freio traseiro. Aí eu falei com o cliente, passei para ele o que tinha de defeito, ele já pediu para trocar tudo. Falei assim, não, eu acho que é melhor dar uma revisão completa no carro. E ele fez a melhor escolha, viu, galera? Hoje estou gaguejando demais, né? Eu acho que eu já estou com fome, tá na hora do almoço, muito serviço, e eu estou agarrado. Ele falou o seguinte: faz uma revisão completa. Então nós já colocamos aqui disco e pastilhas novos, limpei, lubrifiquei essa parte aqui toda. Agora eu vou fazer a sangria. Tá vazando um pouquinho aqui no câmbio, tem que ver de onde é isso aí também, mas é outro tipo de revisão, né? Disco e pastilha limpos e lubrificados, pastilha lubrificada, pinça de freio tá lubrificado, trocamos a coifa da homocinética que estava rasgada. Opa, aí agora sim, hein? Coloquei uma coifa da homocinética da SKF. É uma coifa que é um pouquinho mais caro, mas vale cada centavo, como se diz, né? Tambor de freio que estava todo lambrecado, aquela parte do sistema de freio traseiro já está toda funcional. Também limpei e lubrifiquei o tambor de freio, essa parte aqui de dentro do tambor e o cubo de roda. Bacana? Só que tem necessidade de limpar cubo de roda, Darley? Tem necessidade? Não, não tem necessidade não, galera. Essa parte aqui eu limpo porque eu gosto. Eu não quero que o tambor grude aqui por conta dessa parte. É bem difícil de acontecer também, tá? Mas pode acontecer. Esse tambor de freio que já está com um pouco de desgaste, quando for trocar a sapata de freio, vai ter que trocar também o tambor. Só que a gente está vendo aqui nitidamente que tem bastante material ainda para poder desgastar. Então já limpei o cubo de roda, lubrifiquei ele, limpei o tambor de freio, lubrifiquei também. Esse disco de freio, toda hora eu tô falando disco de freio, tô ficando doido, né? Esse tambor de freio aqui, galera, eu tive que lavar ele realmente, lavei por dentro, por fora, porque estava sujo de óleo, tá dos dois lados. Então eu preferi limpar isso tudo. Agora tá dando para ver lá no espelho de freio que tá todo como se fosse enrugado, parecendo a casca de laranja, mas tá preto, né? Mas tá dando para ver que tá todo áspero. Esse negócio que fica áspero é por conta do fluido de freio. Ele pega na tinta ali na pintura e faz essa lambrequeira toda. E para deixar isso aqui liso de novo, tem que lixar e pintar. E esse serviço eu não faço aqui na oficina. O que eu faço aqui na oficina é deixar o sistema funcionando bem. A gente lava, limpa os pontos ali que são de contatos. Tem que lubrificar os pontos de contato aqui atrás da sapata de freio, galera. São 3 pontos de contato, justamente para ela ter esse movimento aqui, ó. De frente mais fácil de verificar, né? Opa! Tá vendo? É um movimento bem pouquinho, mas esse movimento é que ajuda o sistema de freio a funcionar bacana e durar muito mais tempo do que dura normalmente se você não fizer esse tipo de lubrificação. Se você não fizer a lubrificação, também não tem problema, vai durar menos o seu sistema de freio, ele vai ser menos eficiente. E o que a gente precisa aqui é de eficiência e que ele funcione durante muito tempo. Que ele funcione aí, se possível, vamos supor, a pastilha de freio rodou 30 mil quilômetros, tomara que esse aqui rode 60. O negócio é esse, entendeu? Porque
até mais que isso, porque somente 30% do freio é na parte de trás, a não ser que você esquecer o freio de mão puxado. Então depois que fizer toda essa troca aqui, galera, fez a substituição, a gente vai instalar o tambor de freio, depois de fazer a instalação dele, ainda tem que fazer a regulagem dele antes de regular o freio de mão, tá? Primeiro a gente faz a regulagem aqui na sapata, roda a roda, tá? Fez a regulagem aqui, ficou bacana? O tambor começou a dar aquela agarradinha, você volta um pouquinho dentro para ele ficar um pouquinho solto, faz do outro lado a mesma coisa e depois regula a altura do freio de mão. Top demais, né? E esse carro aqui ainda tem que fazer a limpeza do reservatório e a sangria do sistema de freio. É muita coisa que tem que fazer, viu, galera? Levou aqui só para fazer esse serviço aproximadamente umas 6 a 7 horas até agora, tá? E é um serviço que eu vou ser sincero para vocês, eu acho que eu estou até cobrando barato para fazer ele. Acho que eu estou cobrando até barato. Porque se você pegar aí 6, 7 horas de serviço e cobrar por hora de serviço, meu amigo, o negócio não fica fácil não, hein? Vai ficar bem mais caro. Mas é um serviço que tem que ser feito e que eu gosto de fazer e que aqui na minha região tem saído bastante pelo seguinte, quase ninguém faz esse serviço. O pessoal prefere trocar só o cilindro de roda quando está estourado, deixa o resto lambrecado e aí dá defeito de novo, o cliente traz para cá, a gente faz tudo. Bacana? Então daqui a pouco eu vou fazer a sangria de freio desse carro. Eu faço a sangria com ar comprimido, viu, galera? Eu vou mostrar para vocês como que eu costumo fazer aqui. Eu tiro todo o fluido de freio, depois eu coloco o fluido novo e faço sangria roda a roda. Começando da roda mais distante para a roda mais próxima do reservatório de freio. Lembrando que tem que tirar o reservatório de freio para fazer a limpeza antes, bacana? Galera, retirei o reservatório de freio, estava imundo esse aqui, tá? Muito sujo. Eu vou mostrar para vocês aqui como que a gente faz a limpeza dele, depois, quer dizer, a limpeza não, depois como que a gente passa o fluido de freio aqui, depois que a gente faz a limpeza. Ó, isso aqui é um pouco do que estava dentro do reservatório, desse reservatório aqui, ó. Só uma parte, tá? Tinha muito mais esse negócio branco, que eu não sei nem o que é isso aí, parece uma meleca, não tenho nem ideia do que é. Mas o fato é o seguinte, ó, você fez a limpeza do reservatório, tá limpinho, tá bonito, não tá? Tá desse jeito aí, ó, tá top, ficou novo praticamente. Aí você vai colocar o filtro nele, esse pré-filtro aqui, essa peneirinha, colocou nele. Agora você vai abrir uma lata de fluido de freio novo. Vou deixar isso aqui. Você vai abrir aqui, ó, eu tô com uma lata de fluido da ATE, zeradinha. Essa lata é meio chata de abrir. Aí, ó, lata lacrada, você vai abrir ela. Vai jogar fluido, vai tampar aqui dentro, tá? Essa parte de baixo aqui. E vai tampar a saída que vai pro atuador hidráulico da embreagem. Ver se eu vou conseguir fazer isso aqui com a mão só, né? Vamos fazer aqui, ó. Você coloca fluido aqui dentro. Coloca aí uns 200 ml, não precisa encher demais não. Coloca a tampinha dele. Isso depois que você conseguir secar aqui ao máximo, tá? Lembrando que tem que secar também essa parte aqui como se fosse o anel de vedação que tem na tampinha. Tampou aqui, você vai tampar aqui e sacudir ele. Sacode bastante, vira ele de cabeça para baixo e joga isso aqui fora. Isso aqui vai pro brejo. E você vai repetir esse processo aqui umas 2 ou 3 vezes para ter certeza que aqui dentro não vai ficar nada de água, nem uma gotinha de água. Aí sim você vai colocar ele no lugar, colocar o fluido de freio e fazer a sangria no carro. Já coloquei o reservatório de freio no seu devido lugar ali. Agora vou mostrar para vocês como que eu faço a sangria. Eu coloquei aqui a tomada de ar no adaptador padrão aí que veio em outra máquina. Eu tenho a máquina, viu, galera, de fazer a troca do fluido ali, ó, da teste lá em cima. Só que ela demora demais e gasta muito fluido. Então eu faço dessa forma aí, eu coloco meio bar de pressão na linha de ar. Lembrando que essa linha de ar tem que ter um filtro secador, tá?
Ali, essa tomada aqui que é de óleo, de lubrificação dela, não tem óleo mais, já tem muito tempo. Eu coloquei óleo aí uma vez só na minha vida e depois eu desisti de colocar óleo porque eu tive que pintar meu carro. Eu pintei ele aqui dentro da oficina. E se tivesse óleo na linha, não ia ficar nada bom. Então eu sequei ela, usei ela bastante tempo, usei, se não me engano, uns 3 meses, para depois pintar meu carro, e de lá para cá não coloquei mais. Isso já tem uns 3 anos. Então não pode ter óleo, tá, na linha também, nem água. Tá com a pressão lá no reservatório. Agora eu vou fazer o seguinte. Vamos ver não vai ficar muito escuro aqui a filmagem, né? Vou colocar aqui no pino de sangria aqui atrás a chave. Vou colocar aqui um reservatório para coletar o fluido velho e vou abrir ele aqui, ó. Ó o fluido subindo lá devagarinho, vocês estão vendo? Ai, que maravilha, hein? Por que ele está subindo devagarinho assim, galera? Porque ele está com muito pouca pressão. Muito pouca pressão. E quanto que eu vou deixar sair desse fluido aqui? Eu vou deixar mais ou menos aí, mais ou menos 200 ml por roda, tá? Vou encher o reservatório e vou deixar sair mais ou menos 200 ml por roda. E toda vez que eu tirar os 200 ml aqui, eu volto lá no reservatório, vejo se ele está vazio e repito o processo. Depois que eu fizer nas 4 rodas esse processo, vou testar o pedal de freio e vou fazer isso aqui de novo. Alguns carros, quando o reservatório é bem grande, não precisa fazer 2 vezes não, mas quando o reservatório é menorzinho, eu gosto de fazer 2 vezes para não deixar nenhum tiquinho de ar no sistema. Bacana? Muito fácil, muito simples. Ó, reservatório, é uma pena que esse reservatório já está um pouquinho sujo, mas dá pra gente ver quando ele começar a encher aqui, dá pra gente ver que ele está enchendo. A gente fica aqui esperando devagarinho. Ó, tá começando a sair um pouquinho, a encher. Então tenhamos paciência. Vou ficar aqui, sei lá, deve ficar aqui uns 2, 3 minutos, 4 minutos talvez. Quando eu ver que ele encheu o suficiente, eu vou fechar aqui o reservatório e vou lá na frente do carro, lá no reservatório de sistema de freio, para ver, reservatório de fluido de freio, para ver se ele está completo, se ele está vazio, se ele está pela metade, para colocar mais fluido e fazer a sangria novamente, só que eu vou fazer em outra roda. Lembrando que eu estou fazendo aqui na roda traseira direita primeiro, depois na traseira esquerda, depois eu faço na dianteira direita e na dianteira esquerda. Bacana? Muito bom, muito fácil. Outra dica, galera, para fazer esse tipo de sangria aqui, eu tirei todo o fluido primeiro, tá? Eu esgotei todo o fluido, porque costuma, às vezes, se o fluido do carro não estiver com a cor muito ruim, na hora de você fazer a sangria aqui, você pode confundir o fluido e achar que está saindo fluido novo e ainda está saindo fluido velho. Então eu prefiro sangrar as 4 rodas, deixar sair ar nelas, para depois inserir fluido de freio novo e começar o processo do zero. Bacana?